Polícia Militar, policial militar é baleado várias vezes na saída de posto de gasolina. O crime aconteceu durante a noite de sábado, quando a vítima estava na Avenida Barão de Gurgueia, na Zona Sul de Teresina. Dois homens anunciaram o assalto e perceberam que ele era policial. Efetuando os disparos, os indivíduos saíram em alta velocidade. O cabo teve os pertences roubados e foi levado no próprio carro para o HUT, né? Aqui da capital do bairro Redenção. Cinco tiros foram efetuados, mas nenhum deles atingiu órgãos vitais. Graças a Deus, o cabo passou por uma cirurgia do abdômen e está consciente, né? Está consciente e orientado. A suspeita de que adolescentes tenham praticado a tentativa de latrocínio.